Fala pessoal, muito boa noite. Tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe aqui, ó, para participar da nossa live o meu querido Quixote. Não pensa em bobagem, eu gosto muito dele. Achei ele legal porque ele tem cara de paisagem, literalmente. Ele tá sempre com aquela cara de tô nem aí. Pode fazer o que quiser na minha frente aí que eu não tô ligando não. Eu sei que tu é esquisito, pá. Ó. Deixa eu ver se eu consigo dar um foco maior nele ali. Não consigo. Tá focando no microfone. Mas enfim, é arte, né, pessoal? É arte! Trouxe arte para compartilhar com vocês. Falando em arte, deixa eu passar. Hoje eu vou inverter a ordem, não vou por gênero. Eu vou por estatura e ao contrário, né? Do menor pro maior. Então eu preciso chamar o meu amigo lá do. lá da cidade de Rio Grande, que fez uma longa escala para Roraima e depois foi parar em Curitiba. Moisésinho, querido! Boa noite, meu irmão. Tem que tirar o microfone do mudo aí pra falar. Buenas noches. Aí eu fiz a ordem resumida, né? Teve muito mais escalas do que eu citei. Mas basicamente posso falar que é Rio Grande, Roraima e Curitiba, né? É um bom resumo? Uma paradinha em Minas. Uma paradinha em Minas. Ah, verdade, lá onde tem o bendito do doce de leite Viçosa. Pra fazer Sim. zootecnia em Viçosa, melhor faculdade de zootecnia do Brasil, é isso? Ou tô louco? Da América Latina. Até onde, a Eu, última viu, vez cara, que eu. como eu presto atenção nas conversas que eu tenho com você? Eu presto atenção, cara. Isso foi uma Viu? paradinha de 10 anos. Paradinha 10 anos. Mestre Moisés, deixa eu me centralizar aqui na tela, porque eu tô muito pro canto. Pera aí, deixa eu. Pronto, tô mais no meio. Feito, Não, agora mestre, seguindo aí não. a. Doutor, por favor. Que esculacho, né, cara? Eu não vou entrar nesse tipo de alcunhas, porque eu não tenho nenhuma, né? Eu pediria pra tu me chamar de desempregado, seria des. O pessoal ia achar que eu sou desembargador, não, é só falta de emprego mesmo. Raíssa, boa noite, Raíssa, tudo bom? Boa noite, Jimmy. Boa noite, pessoal. Tudo bem, vocês? Jimmy Boa não, hein? noite. Des, Jimmy. Desde Jimmy. Tem de MEI e desde Ai, ai, ai. MEI, né? Tipo. Olha, perdi a referência, depois tu me explica, tá? Danilo! Danilo, meu irmão, seja muito bem-vindo, boa noite. Boa noite a todos. Aí, São José, São Pai. Boa Sejam noite. Boa todos noite. e todos do chat aí sejam bem-vindos. Muito obrigado, pá, hoje vai ser um dos dias que, pelo menos por enquanto, eu vou ficar com toque. Vocês já sabem por quê, né? Porque temos cinco pessoas e vai ficar um quadradinho preto aqui, completamente assimétrico, testando a minha mania de ficar tentando colocar tudo em par. Inclusive, eu sou muito bom em casar pessoas, viu? Eu sou muito bom em casar pessoas. Tô falhando aí no caso do Mário, mas acho que o problema dele é maior. Então, não me culpem. Tô tentando. Pedro Melucci. Fala, meu Seja querido. muito bem-vindo. Já estás na tela, meu irmão. Já estás na tela. Aí do castigo? Hã? Tava de castigo? Não tô sabendo disso aí. Saiu do castigo agora, né? Boa noite, gente. Tudo bom? Boa noite, Pedrão. Tudo bom, meu irmão? Tranquilo, graças a Deus. Pedrão foi citado recentemente numa das lives que eu fiz, que coincidentemente, bem na hora que eu falei dele, ele apareceu. E aí foi legal porque ele ainda confirmou lá que era o um negócio de você só perde o friozinho na barriga. Nem, acho que até o friozinho na barriga não some, né? Mas ele diminui. Mas perde o. O que que o Moisés tá filmando a casa? Virou showroom de decoração, essa porra aqui? Ele tá vendendo. Eu Ai, ai. tô Mas enfim, colocando o fone no tripé aqui. Ah, tá O bom. iPhone. Não parecia. Tava bem, tão bem enquadrado ali tuas poltronas que parecia que tá fazendo venda. Não, não tô vendendo. Ah, é. Enfim, pessoal, voltando pro assunto, o Pedro é um exemplo claro de que é só praticando que se fica bom. E temos que partir pra prática antes de teorizar muita coisa. Com Inclusive, certeza. Pedro, o assunto de hoje é muito pertinente, né? Porque o assunto de hoje, se você perdeu a primeira, a segunda e a terceira aula, os três primeiros episódios do estudo. Hoje estamos indo para o 4 de 21. É, não sei se eu vou conseguir focar aqui. Vai lá, vai lá, vai lá. Aí, ó.
Olha. Vai, foca, por favor. Pronto. Comunicação. Sem ela, você viaja sozinho. Esse tema aqui é muito, muito interessante, muito legal. Nós procuramos sempre nos comparar com o tema para ver em que estado a gente se encontra, né, em relação a ele. E esse aqui é um tema que a gente tem muitas pessoas queridas por nós que a gente vai poder, inclusive, comentar, né? É impossível falar de comunicação sem citar o Antônio. É impossível citar comunicação sem lembrar da figura emblemática do Antônio Silva, que nisso ele é sensacional. Mas eu vou seguir a ordem, então antes da gente começar a teorizar, eu vou ler. Os dois primeiros parágrafos aqui, que são frases de pessoas influentes sobre comunicação. Primeiro, Gilbert Amélio diz que o desenvolvimento de excelentes habilidades de comunicação é absolutamente essencial para a liderança eficaz. O líder deve ser capaz de compartilhar conhecimento e ideias para transmitir uma sensação de urgência e entusiasmo aos outros. Se um líder não é capaz de transmitir uma mensagem com clareza e motivar os outros a agir de acordo com ela, então nem mesmo importa ter uma mensagem. Nós, inclusive, já lemos isso, né, Danilo, na semana passada e chocou esse final da frase aqui. Nem importa que mensagem você tem, por melhor que ela seja, se o líder não é capaz de transmitir a mensagem com clareza e motivar as pessoas a agirem de acordo com ela. Depois vem John Maxwell, que por acaso é o escritor do livro, que diz que os educadores pegam algo simples e complicam, e os comunicadores pegam algo complicado e simplificam. E aí, a simplicidade é o suprassumo da sofisticação? Interessante. Deixo uma pergunta filosófica e vou tomar café. É isso que eu faço. Ao Te estilo acompanho. Sócrates. Porra, Solta a tô bomba e quase. deixa o povo pensar. O que que é? Vai. Vamos pensando aí, discutindo. Ah, meu Deus. Mas eu faço questão que a gente pare já para falar sobre isso, porque depois, com certeza vão entrar outros assuntos. E isso aqui eu acho essencial, acho importantíssimo que nós consigamos extrair o máximo possível de complexidade de coisas que tem que chegar a outra pessoa que não seja eu, né? A gente, infelizmente, pô, volta e meia faz umas coisas que para nós tá perfeito, aí vai para frente, o negócio não anda, meu. Não anda, por quê? Porque os outros não somos nós. A gente tem uma compreensão completamente, porra, personalizada daquilo que nós julgamos ser o certo, o ideal. E volta e meia eu me pego com isso, tento simplificar as coisas, mas aí eu percebo, tem hora que eu percebo que tá todo mundo boiando. Boiando. Eu falo, caralho, meu. E isso que eu tento há anos fazer com que as coisas sejam simples. Anos. É uma das minhas maiores dedicações, é criar material e fazer com que esses materiais sejam o mais simples possível. E eu me pego nisso. Me pego nisso. Moisés, tu tens dificuldade em simplificar coisas difíceis ou tu dificulta coisas simples? Eu tenho facilidade em simplificar as coisas complicadas, mas a comunicação, transmitir isso é o meu ponto fraco. Eu sempre tive dificuldade em transmitir, e uma dos meus objetivos, os sonhos, quando eu era mais novo, era ser professor. Mas eu tenho consciência de que eu não tenho uma boa comunicação, então, pelo menos, agora está muito melhor, imagina como era antes. Então, eu sempre tentei trabalhar isso. Sempre me interessei muito sobre esse assunto e estudei muito e tentei me aprimorar. Mas essa coisa de simplificar o que é complicado, eu sempre tive nato. Né? Sabe aquele pessoal aquela aula de matemática complicada? E aí, no Sim. final da aula, todo mundo me procurava. E aí, me explica. E aí eu explicava rapidamente, bem simplificadamente, uma coisa que era muito complexa, né? E eu sempre tive isso comigo. Por isso até eu achei que eu deveria ser professor, porque eu conseguia simplificar as coisas. Entendi, tu eras aquele tipo monitor que dava aula depois da aula. Era isso? Isso. E na faculdade eu adivinhava a prova. Ah, conta isso pra nós, maravilhoso. Não, sabe o que que é? Porque existem, sem querer dar
curso de comunicação, existem dois tipos de comunicação, né? Intrapessoal e a interpessoal. O que me falta é a interpessoal, comunicação com as pessoas. Mas é, transmitir alguma coisa. Mas conseguir decifrar coisas e entender as, como as coisas funcionam e como as pessoas pensam, isso eu tenho nato. Então, o que eu fazia? O professor, quando o professor estava explicando alguma coisa, a gente sente, pelo menos eu sentia no olho dele quando ele estava explicando aquilo que ele achava mais importante. Claro, isso fica transparente, né? A gente pesca. É, mas tem muita gente que não. Aí tinha milhares de matérias e eu falei, ó, com certeza vai cair uma questão sobre isso daqui, vai cair uma questão sobre isso. E acertava, tipo, uma prova de 10 questões, eu acertava 8 questões, que mudava um númerozinho, assim. Então, a gente já se reunia todo dia de prova, a gente se reunia 3 horas antes da prova para eu, numa sala de aula vazia, e para eu passar as questões que eu achava que ia cair. Então, aí é um segredo, eu acho que eu não sou tão inteligente, eu adivinho as coisas. Me saía bem nas provas por causa disso. Mas para isso, Moisés, para poder adivinhar, o cara tem que ser inteligente, bicho. É, uma das inteligências, né? A gente saber o que é importante para outra pessoa, né? Então, se a gente for aqui fazer catálogo de inteligências, estamos fodidos, né, bicho? Porque quantos tipos existem? Ah, são dezenas. Eu vou falar... Simplifica aí, James. Que não existe. É. Vamos genericar a inteligência e falar que o cara é inteligente ou não é, porque é mais fácil do que ficar depois colocando tudo em prateleira. Mas talvez daqui a 3 anos a gente esteja fazendo live todo dia e a gente chegue nesse ponto, né? Eu espero que sim. É, tem até um livro que fala sobre isso, inteligência emocional, né? Sim. Os vários tipos de inteligência. Um jogador de futebol pode não saber nada de gramática, geografia, nem matemática, mas ele tem inteligência espacial. Tem um livro que eu queria que a gente tivesse contato com ele, que eu sei que ele existe, eu possuo e eu nunca abri. Olha só, tô confessando para vocês que eu também faço isso, tá? Também compro livro que não abro. É, volta e meia acontece. É O Código da Inteligência, do John Maxwell. Eu, sinceramente, não faço ideia do que tá lá dentro. Não faço ideia. O título me chamou... Perdão, John Maxwell não. É do Augusto Cury. O Código da Inteligência, do Augusto Cury. É, e aí eu fiquei curioso em relação ao título. Comprei e nunca abri. Vou confessar a vocês agora. Né? Nunca abri. Então é compromisso meu que numa dessas próximas lives que a gente vier fazer... Estudo de livro, que sem ser o próximo livro, que é o Segredos da Mente Milionária, a gente vai direto lá pro Código da Inteligência, porque aí eu me puxo a ler, né? Aí eu me obrigo a ler o livro, nem que seja para pelo menos saber um pouquinho do que eu tô falando antes de começarmos a live. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Vou botar uma live no Instagram pra gente chamar o pessoal aqui pro YouTube. Rodrigo Prestes, USA, como você vai, meu irmão? Boa noite, meu irmão, como é que está? Tudo bem? Desculpa o atraso. Eu tô muito bem, Gui, graças a Deus. E você tá hoje você tá um pouco diferente, não sei o que não sei se você tá um pouquinho mais calvo hoje. Não, mas a minha calvície é sempre igual. Acho que é porque eu nunca tinha percebido, ó. É a diferença de iluminação, puta, né? Jimmy. Ah, é assim, eu tô usando o computador hoje. Onde é, tá, pode ser também que o ventilador que tá acima dele empurre os fios de cabelo para baixo, assim. É, pode ser. Pode ser. Chega nessa hora, o cara fica especialista em otimizar o pouco que tem, né? O cara inventa cada penteado, eu tenho uns amigos também que ficaram calmos. Tem que usam boné, eu não uso boné, né? Ah, não, eu perdi essa abertura. Eu pensei assim, não, hoje o assunto é comunicação, né? E uma das faces da comunicação é... Você saber com quem que você está falando, né? Porque saber com quem você está falando é uma das coisas mais importantes da comunicação. Ponto. Não dá para se comunicar com um grande empresário da mesma forma que você se comunica com um funkeiro. Então, puxa, perdi isso aqui. Mas quem está aqui no Instagram vai perceber. Eu já vou voltar aqui para vocês entenderem o que eu estou falando. E aí, turma, como é que vocês estão? Tô aqui para falar para você como é que você fica rico. Entendeu? Uma oportunidade para mudar a sua vida. Fica aqui comigo, porque eu vou te ajudar a mudar a sua vida. Valeu? Falou.
Tamo junto, mano. É nóis. Ai, cara. É nóis. Quem tá aqui no Instagram, pessoal, eu tô lá no youtube.com/JimmyFenner, tá? Eu abri essa live aqui só pra poder avisar isso aí pra vocês. Então, tô encerrando. Pronto. Hoje tá bonitinho, né? Tem 6 pessoas, completou o quadro, né? Mas aí quem é que aparece pra cagar tudo? Quem que aparece? O Mário! O Mário! O Mário! Tchau, cara. Gente! Vim só pra dar tchau! Falando em funkeiro? Falando em funkeiro. Ô, louco! É nóis, trava na beleza! Não. Não. Meu Deus, hein? Achou o traficante ali agora. Ai, ai. Maravilhoso. Deixa tem mais um aí pra fechar o quadro. Tem, agora é de suma importância que alguém apareça ou alguém fique sem internet aí, tá? Vamos lá. vamos começar aqui a parte histórica do nosso capítulo. Mário, seja muito bem-vindo, tá? Olá, muito Mário, tudo bem? E aí, Rodrigo, beleza? Beleza, quanto tempo, né? Pô, o Rodrigo faz mó tempão. Danilo, faz tempo que eu não falo com o Danilo. E aí, meu irmão? Super Mario. Moisés. Tudo na paz. A Raíssa e o Pedro já faz tanto tempo que eu não falo que eu não... Faz, né? Nossa, marcou. É, pelo visto vocês se falaram há pouco tempo, então vou continuar o assunto aqui. Um grande comunicador em todas as circunstâncias. Muitos presidentes americanos causaram impacto no país como grandes comunicadores. John Kennedy, Franklin Roosevelt e Abraham Lincoln surgem em nossa memória como excelentes exemplos. Surge na memória dele, porque ele é americano, não na nossa. Entretanto, apenas um presidente em toda a história dos Estados... Quando eu penso em comunicador presidente no Brasil, eu lembro do filho da puta do Lula, que merda, né, cara? O bicho é bom nisso, né? O bicho é bom, desgraçado, é bom em enganar os outros. Vou voltar aqui pro assunto. Entretanto, apenas um presidente em toda a história dos Estados Unidos foi chamado de o grande comunicador, que é Ronald Reagan. Alguns indícios do talento de Reagan para a comunicação já se revelavam bem no início da sua carreira. Ele começou no rádio. Aos 20 e poucos anos, Reagan rapidamente se tornou um dos locutores mais conhecidos do meio oeste. Geralmente transmitia jogos ao vivo, mas uma vez ou outra simulava a transmissão ao vivo de um jogo do Chicago Cubs, ouvindo as transmissões da Western Union de cada jogada. Durante um desses jogos, a transmissão foi interrompida enquanto Og Gallen iria rebater em um momento crítico. Sem ouvir nada, Reagan continuou a descrever durante 6 minutos o lançamento que ele imaginou que Gallen estivesse fazendo até que pudesse ouvir a transmissão novamente. Pensa no louco criativo, cara. 6 minutos inventando história e todo mundo acreditando. Durante sua carreira, Reagan demonstrou uma habilidade incomum de se relacionar e comunicar com as pessoas. Em nenhum outro momento isso ficou tão evidente como durante seu tempo na Casa Branca. Em 1980, quando anunciou sua candidatura à presidência, ele apresentou a visão de sua campanha de forma clara e simples. O âmago da nossa mensagem deve ser 5 palavras simples e conhecidas. Nada de grandes teorias econômicas, nenhum sermão sobre filosofia política, apenas 5 palavras breves. E aí não tem como continuar sem lembrar, né, do John Maxwell falando sobre simplificar coisas complicadas. Família, trabalho, comunidade, liberdade e paz. Eu conheço outras pessoas que se inspiraram nesse... Não é um tripé, seria o quê? Um quinto pé aqui? De essas 5 palavras, enfim. Durante sua campanha... Excelente comunicador também. É, excelente comunicador. Talvez nem tanto. Durante sua campanha... Não, mas é que eu tava pensando no Trump. O Trump é um excelente comunicador. Aí quando eu achei a nossa, que era nosso Trump aqui. A versão paraguaia nossa aqui tem os efeitos de Fábio. Não dá pra comparar. Durante sua campanha, Reagan teve sucesso em um debate com outro candidato, o presidente Jimmy Carter. Ex-governador da Califórnia, apresentou-se como um americano de classe média, tranquilo, simpático e competente. Venceu facilmente o debate. Mais tarde, quando lhe perguntaram se ficara nervoso diante do então presidente Reagan, respondeu: não, de forma alguma, já contracenei com John Wayne. Falando a um grupo, olhando para uma câmera ou conversando com apenas uma pessoa, Reagan comunicava-se com extrema eficiência. Mesmo quando levou um tiro e estava sendo levado à maca,
de maca à sala de cirurgia, tentou deixar as pessoas à vontade, disse para os cirurgiões: por favor, me digam que todos vocês são republicanos. Reagan era um bom executivo porque possuía uma visão clara, tomava decisões com facilidade e delegava com eficiência. Mas foi um grande líder por causa de sua excepcional habilidade em se comunicar. Ao liderar o país, as pessoas sabiam quem ele era, o que defendia e o que desejava. Mal podiam esperar para embarcar com ele. A comunicação fez dele o tipo de líder que as pessoas desejam seguir. O cara fez piada na hora que ele estava quase morrendo. Temos outros exemplos parecidos aqui, infelizmente, né? Porra, tem um pessoal que é assassino de presidente, né? Lá nos Estados Unidos isso é frequente, pô. Que loucura. E aí, Moisés? Eu só porque ele é o que tá mais distraído de todos, vai ter que se puxar ali, ó. Vai ter que ligar o microfone ainda. O que você entendeu aqui da história do Reagan, Moisés? Tem que desligar a televisão. Né, ô Moisés, não tem onde assistir sem TV? Vai pro banheiro, bicho. Ai, ai. É que eu tô assistindo UFC aqui. Hoje é. Caraca. A penúltima luta. Pô, podia ter mentido, Moisés. Mas tô ouvindo. Podia ter fingido, sei lá. Né? Né? Não. Nessas horas. É verdade. Não. Nessas horas aí, a sinceridade não é bem-vinda. Não é bem-vinda. Tem horas que não precisa. Não vem nem. Ô, Mário, vai te catar. Tu vai falar pro Moisés que ele tem que ser sincero o tempo todo. Sinceridade o tempo todo não é uma qualidade, viu? É burrice. Tá? Tá? Eu vou deixar aqui absolutamente claro. Quando você vê uma pessoa que ela é muito sincera, falta um pouquinho de filtro, né? Isso tá vinculado à quantidade de inteligência que a pessoa tem. Porque nem tudo se fala. Nem tudo se fala. Não sou a pessoa ideal para falar sobre filtro, né? Até porque ontem eu conversei com vocês sobre detalhes importantes da minha anatomia, né? Mas... Pois é. Eu sei o que prejudica e o que não prejudica. Nesse caso. Eu tava aí, mentindo. A minha esposa que tava assistindo TV, eu fui baixar o volume para... Tá aprendendo a se comunicar agora. Excelente. Deixa eu ver aqui, eu acabei pulando aqui o chat, pessoal, perdão. O Claudio Nizanoni, que é membro aqui do canal, mandou um daqui a pouco, estaremos lá. Não sei, perdi o fio da meada aqui. É, o Rodrigo Reis está aqui, falou que já pegou papel e caneta para fazer a anotação. Legal, obrigado, Rodrigo. Falta ser membro do canal, mas eu sei que em breve você vai se tornar. Deusival Macedo, boa noite para você, meu irmão. João Valeriano também, boa noite para você. É, mas diz o Rodrigo não era já? Dificuldade, então. Não sei. Ele tá sempre aqui, mas eu percebo que tem pessoas que são e depois não são mais. Talvez expire ou sei lá. Não sei qual que é o... Pagou um mês só. Pagou um mês só, bloqueou o cartão pra não cobrar de novo, né? Era só fazer merda pro tio Jimmy, pra não falar que tá sem selinho. É, diz o Rodrigo que tem dificuldade pra aprender, porém, quando me explicar de forma mais simples e direta, consigo memorizar. Isso aqui, dificuldade de aprendizado, é uma coisa complicada, porque geralmente é dificuldade de instrução mesmo. Então nisso ele tá certíssimo. E a Angélica mandou uma boa noite para todo mundo. Valeu a dica sobre sinceridade demais. Pronto, já valeu a dica, já valeu a noite, então podemos ir embora. Muito obrigado, 10h25. Porque isso aqui, essa dica aqui, gente, se você aplicar ela na sua vida, não tô falando para você virar um mentiroso, a ideia, por favor, não entenda isso. Mas tem vezes que as pessoas não precisam saber, tá? Se isso fizer com que você pareça que tá dando mais importância para a luta de dois marmanjos que não vai acrescentar nada na sua vida do que um debate enriquecedor com os seus amigos, né? Não precisa nem mentir, né? É só omitir que já fica tranquilo. Exato, era só não falar. No caso indireta sinceras também seguem o mesmo raciocínio, tá? O pessoal que tá em casa entender melhor. Hoje eu tô perdendo várias referências aí, ainda mais quando vendo o Mário. Ainda bem. Fundamentação. Então, falamos sobre Reagan e sobre como ele era um grande comunicador. Acho que é uma boa hora, antes de ir para a fundamentação, é bom a gente fazer esse exercício, né? Quem mais na cabeça de vocês é um grande comunicador? Eu já falei, o seu Luiz Inácio, Satanás, Demônio da Silva, para mim ele é
Um dos maiores comunicadores que eu já vi na minha vida, porque aquele cara, depois que sai da cadeia, ele vai para um comício, começa a falar, e aí, cara, se eu não tivesse juízo na minha cabeça, eu acreditava nele de novo. Ele já tinha sido condenado, e quantos processos ele tem, ele vai ser condenado em todos. E eu tava quase acreditando nele, cara. Eu tava quase acreditando naquele cara. Ué, Jimmy, ele falou que não ia enganar mais ninguém. Novo, né? Ele falou, não vou mais enganar ninguém. Exatamente, essa semana passada ele falou que não ia mais enganar o povo. É, mas ele usou as palavras do de novo, Pedro. Né? É, usou de novo. Ele. É, enganar o povo foi, de novo. Isso foi maravilhoso. O bicho até enganador que lembra dele no palanque bebendo cachaça dentro de uma garrafa de água mineral. E era Hoffman, né? Que tava do lado dele falando assim. Eita, biba! Tentava tirar a garrafa da mão dele, ele aqui, ó, só na água, como é que é? Minalba? Só na Minalba, aqui, ó. Uma picadinha da Minalba. Aqui, ó, tá, ele só fez assim, ó. Na água, assim. Todo mundo bebe água assim, né? Ó. A água que passarinho não bebe. A água que passarinho não bebe. Foi isso que eu pensei, cara. Maravilhoso. O Zanoni tá lembrando aqui do Silvio Santos. Sim. Silvio Santos é super comunicador. Comunicador. Ele é um ícone, ele, né? É. Eu acho que aqui no Brasil eu colocaria ele como o número um. Ele faz questão de saber o nome de todos os funcionários com quem ele convive. Esse é o porteiro, o assistente dele. O assistente do assistente, sei lá, meu. Ela é uma coisa surreal. E a forma com que ele passa as mensagens dele também. Gera empatia, né? O pessoal o ama, né? A verdade é essa. Ele não só faz as pessoas entenderem, como as pessoas gostam dele, né? Gostam da pessoa, do cara. É muito legal isso aí. Eu acho a comunicação o ponto forte do SBT. É a emissora mais fajutinha, assim, se a gente for parar pra pensar em termos estrutural, né? Mas se parar pra pensar, o SBT, ele tem o Silvio Santos, ele tem o Ratinho, que é um dos que melhor se comunica com o povo. É difícil encontrar um comunicador pra bater o Ratinho na hora de falar com a base. E tem o Celso Portiolli. O Celso Portiolli, quando tiver a idade do Silvio Santos, meu, aquele cara vai ser melhor do que o Silvio Santos. Porque aquele cara é muito bom, cara. O Celso Portiolli é muito bom. Eu acho ele sensacional. Eu não tive a chance de ver o Silvio Santos há 40 anos atrás, né? Mas considerando que eles têm mais ou menos essa diferença de idade, é por isso que eu me arrisco a dizer que talvez o Celso Portiolli chegue na idade do Silvio, a título de comunicação, melhor do que o Silvio Santos é hoje. O cara é muito bom. Tá aprendendo com o Silvio Santos há muitos anos, né, cara? Pô. Daqui a pouco é um possível substituto, né? No programa dele de domingo. Todo mundo sempre achou que era isso que ia acontecer, né? Mas... O pessoal achava que era o Gugu, né? Lembra? Primeiro achava que era o Gugu. Pela proximidade da relação deles, né? Eu acho que foi isso. Pela proximidade. Mas... O Silvio Santos, ele tinha um carisma tão forte, que ele foi muito cotado para ser candidato a presidente. Mais de uma vez, não foi só uma vez. Na época do Collor, se eu não me engano, foi a época que ele abriu mão e ele fez um comunicado falando que ele não... Ele chegou a cogitar, né? Porque ele chegou a cogitar, mas aí ele botou um ponto final, acho que na época do Collor. Mas ele viu que o vespeiro era muito forte. Ele dava várias cutucadas, meu. Nossa, ele... Ele tirou o chapéu pra ele, meu. Não posso deixar de citar... Edir Macedo, né? Edir Macedo é excelente comunicador. Tem um vídeo clandestino dele que roda aí no YouTube, ele ensinando os pastores Isso aí passou no Jornal Nacional, cara. Eu lembro, eu vi isso aí. Eu lembro dele. Não falar mansinho igual o padre. Se tiver que jogar a Bíblia no chão, você joga, mostra autoridade e pede. Uns vão dizer, olha, falso pastor, tá pedindo dinheiro. Mas outros vão dar, esses aí que sim que importam. É uma aula de venda, de neurolinguística, de tudo junto. Pode assistir esse vídeo aí que você vai aprender muito. Pois é, a evidência de Macedo é a duplicação, né?
Você pode ver que qualquer lugar do Brasil, todos os pastores universal falam igualzinho a ele, o gesto da mão, a fala. Inclusive. Olha o maior comunicador pro Roger. Inclusive, o Edir Macedo ele tem problema de reumatismo, né? Nos dedos, ele tem os dedos tortos assim. E os pastores de vez em quando fazem assim também com os dedos. Não podemos deixar de citar um comunicador atemporal chamado Charles Chaplin. Cara, aquele cara ali. Quem? Sem palavras, sem comunicação. Chaplin. Aquele filme Tempos Modernos dele, que até hoje é atual. Aquele filme é muito bom, o cara se comunicava de uma forma espetacular. Ele foi um dos pioneiros, né, nos filmes, né? Foi ele que iniciou lá. E temos outros, né? Mr. Bean também, é um excelente comunicador. Então, era isso que eu ia falar agora. Se a gente for para essa área do humor, acho que a gente vai acabar caindo nessa evolução que traz então, o Chaplin, aí depois traz para nós o Jerry Lewis, que era maravilhoso também. Porra! Tanto que ele é a inspiração do Jim Carrey, que é outro cara que não precisa abrir a boca para se comunicar, que a gente já se mata de rir só de olhar para a cara dele. E o Mr. Bean. Acho que são os quatro aí que a gente pode citar e que são unanimidade aí para quem gosta de dar risada. Não precisa abrir a boca, né, para a gente rir. A comunicação sem fala. Esquecer do Chaves também, então, né? Vamos botar o Chaves nessa história. Eu acho que o Chaves tem mais a ver com que a gente era tão criança e inocente quando via aquilo que achava graça em tudo. Você acredita que quando eu era pequena eu ria porque eu achava que tipo, era meio obrigada a rir na hora que dava risada? Porra. Ela aprendeu. É. Não, nem achava tanta graça, mas eu achava que tinha que rir, entendeu? Daí eu dava risada. Se todo mundo ri no fundo, né? Deve ser engraçado. É, talvez seja pra isso que eles fazem aquilo, porque não dá pra entender aquelas séries que o pessoal ri num playback, né? Tu tá ali assistindo, o pessoal começa a rir do nada, assim. Pô, esses caras não estão no teatro. De onde vem essa risada? Ai, cara. Bizarro. Parece o Liminha lá com a placa. Aplauda. Ria. Ai, ai. Vamos lá, vamos pra fundamentação aqui. Mesmo que você não tenha planos de dirigir uma nação, como Ronald Reagan, ainda precisa ter habilidade para se comunicar. O sucesso no casamento, no trabalho e nos relacionamentos pessoais depende muito disso. As pessoas não o seguirão se não souberem o que você deseja ou para onde vai. Você pode ser um comunicador mais eficiente se seguir quatro verdades básicas. E aí acho que a gente faz isso. A gente lê uma e conversa sobre ela para depois não ficar muita coisa entulhada. A comunicação não é só o que você diz, é também a forma como você diz. Acabamos de falar sobre isso, a comunicação não verbal. Contrariamente ao que alguns educadores ensinam, a chave da comunicação eficiente é a simplicidade. Nada de impressionar com palavras difíceis e frases complexas. Se você deseja alcançá-las, torne sua mensagem simples. Napoleão Bonaparte costumava dizer a seus secretários, seja claro, claro, claro. Parece o Lavinho Chaves, Chaves, Chaves. Tive que lembrar dessa merda. Uma história sobre um jovem executivo ilustra o que é comunicação eficiente. O jovem foi convidado a falar para um grande grupo de pessoas pela primeira vez. Estou aqui me perguntando se o Chaves, o diretor se inspirou no Napoleão. Procurou então o seu mentor para pedir conselho sobre como elaborar um bom discurso. O homem mais experiente disse, escreva uma introdução entusiástica que prenda a atenção de todos os ouvintes. Depois, escreva uma conclusão e um desfecho extraordinários, de modo que despertem em todos o desejo de agir. E aí, junte o máximo que puder as duas partes, uma da outra. Em tempos que se fala tanto sobre copy, tá aqui, né? Não é um conceito tão novo. Então, é isso. Simplifique a mensagem. Essa é a fundamentação aqui, número 1. Se mais alguém tiver alguma coisa para acrescentar, o pessoal do chat quiser participar, fica à vontade, tá? Ó, o Claudio Nida aqui tá lembrando do Chacrinha. Também era outro que prendia a atenção da galera, né? Verdade. Desculpa aí, Zanoni, não ter lembrado do Chacrinha, é que quando eu nasci ele já tinha sumido do mundo.
Tá? É que não é da minha época. Não que eu esteja te chamando de velho, mas é que chamei sim. Que merda. Mais fato, né? Ó, tá aqui o Roger perguntando como que o Mussum falaria LQX. Alguém tem alguma ideia? LQXs. LQXs? Será alguma coisa do tipo? É, LQX. Ó, algum exemplo de um comunicador que consegue simplificar? Ah, eu tenho um exemplo de comunicador, não que consegue simplificar, mas que consegue limpar a barra, que é o Lorenzoni, que assim que o Bolsonaro assumiu a presidência, o Lorenzoni era o cara que tinha que desfazer as cagadas do Bolsonaro. Não sei se permanece assim na hora da comunicação, eu vejo menos hoje, mas era bem assim, dia 1º de janeiro, o cara acabou de assumir, falou 35 coisas que nós que conhecemos ele entendemos, mas que pegava bem mal, porque, super sincero, fala do jeito que vem na cabeça, né? E aí lá tinha que vir o seu Lorenzoni depois pra falar o que ele queria dizer. Cara, é muito ruim quando alguém tem que o tempo todo falar o que tu quis dizer. Quer dizer que tu te comunica muito mal. Mais ou menos por aí. É. O Mário, que trabalha com isso aí. Mais ou menos por aí. Traduz. Você tem que virar a tecla SAP de alguém, tem algum problema aí no caminho. Ou talvez essa seja a sua função mesmo. Mas quem que fazia isso com a Dilma? Eu conheci um diplomata, cara, que sofria, cara. Eu conheci um diplomata que sofria. Quando ela falava as merdas lá, nego, tinha que traduzir diferente. Porque falava aquelas coisas de saudar mandioca, aqueles negócios, cara, era difícil. Não, tinha nada com nada, né? Imagina, você que vai fazer a legenda, vai traduzir. Tu escuta, saudar mandioca. O que você fala, cara, em inglês ali? Não, cara, aí faz sentido, porque nós estamos acostumados a ver em outros idiomas expressões que a gente desconhece. Deveria manter o saudar mandioca e deixar o cara pensando, pô, será que no Brasil isso é uma expressão? É, cara, entendeu? Deixa assim. Ele vai no Google, vai achar outra coisa, né? Ninguém vai entender, né? Ninguém se dá o trabalho de ir no Google pesquisar a palavra da Dilma. Vai se fuder, Dilma. Ai, ai. 2. Observe as pessoas. Aí, ó. Quem que falou sobre o Silvio Santos prestar atenção em todo mundo? Foi o Mário, né? Foi. Os comunicadores eficientes concentram-se nas pessoas com as quais estão se comunicando. Sabem que é impossível comunicar-se efetivamente com uma audiência sem saber algo sobre ela. Quando você se comunicar com as pessoas, seja individualmente ou em grupo, faça as seguintes perguntas a si mesmo. Qual é meu público? Quais são suas dúvidas? O que precisa ser realizado? Quanto tempo eu tenho? Se você deseja se tornar um comunicador mais eficiente, volte-se para o seu público. As pessoas acreditam em grandes comunicadores porque eles acreditam nas pessoas. Observar as pessoas. Por isso que eu sempre digo, galera, manda mensagem aqui no chat, que enquanto vocês não mandarem mensagem no chat, eu nem sei quem tá aqui. É muito legal saber quem tá aqui. É. Podem continuar mandando exemplos, que eu vou continuar aqui exibindo os comentários mais legais. Ó. O Zanoni diz que é um jovem de 57 anos. É isso aí. A alma não envelhece, o que importa é isso, meu irmão. A alma não envelhece. Aquele tá tentando reparar uma cagada, né? Não, só piora as coisas. Não, a alma é eterna. A alma. E o Deusival tá lembrando do Chico Anísio e seus múltiplos. Múltiplos, é o Chico Anísio que tem pontos de fidelidade. Múltiplos personagens. Mas é verdade, né? O Chico Anísio também. Ele não perde uma, né? O Jimmy não perde uma. Não. Mas é verdade, Chico Anísio era, acho que foi, né, dos nossos comediantes, o mais versátil, né? A título de personagens que ele criou. E todos originais, né? Todos originais. E uns completamente idiotas. Não pode esquecer do Tom Cavalcante também, né? Era isso que eu falar agora. Transmitir uma mensagem. Porque o humor é um facilitador da comunicação, né? Cláudio Duarte, por exemplo, que é pastor. Os caras comuniquem com as coisas de uma forma tão leve, acho que o humor lhe facilita a comunicação. Ah, inclusive o Jimmy, né? O Jimmy também, ele consegue fazer, facilitar as coisas brincando tal, e fica melhor a informação. É verdade, é verdade. O
Cara, a galera queria um pouco de raiva, mas não tem como também deixarmos de citar aqui a título de Brasil o Galvão Bueno, né? Porque o cara é, assim, se tu vai ver, no meio esportivo ele é tido por todos como o maior. Unânime, né? Por mais que a gente ganhou um pouco de ranço dele pela repetição, mas no meio dele ele é tido como referência, então não deve ser por acaso, né? O cara conseguia fazer, narrar com a mesma qualidade futebol, Fórmula 1, boxe. Se colocar ele pra narrar basquete, ele narra com a mesma perfeição, e isso eu acho do cacete, assim, o cara, ele ser bom em vários esportes que um não tem nada a ver com o outro, cara. Ele não só se estrepou quando tentou narrar o UFC, né? Um isso desastre. Você sabe, né? Perdi a referência. Não. O Galvão Bueno? Ele foi narrar a luta de UFC. Então, Galvão Bueno tentou... Por que que se estrepou? Não, eu entendi, cacete, eu não sou surdo. Eu quero entender por que que não foi bem sucedido. O Galvão! Não ficou legal não, Jimmy. Ficou meio feio, ficou meio estranho. Ele botava entonação e emoção no momento errado, assim, era meio esquisito. É que eu vi no box, né? Porque o UFC eu não assisto, porque o UFC me lembra jiu-jitsu, que isso é um esporte onde tem homens se agarrando. E aí não é muito legal. Quem perdeu a live de ontem, assista, porque vocês vão entender a referência. Fala mesmo do canal, né? E assista os anteriores. Mas o Galvão narrando box era muito bom, cara. Eu gostava do. Também eu era mais novo, né? Talvez fosse uma merda e eu não sabia, porque eu era tipo a Raíssa vendo Chaves. Pode ser? Pode ser também. Vamos lá. Vamos continuar. Depois do Observe as Pessoas, nós temos Apresente a Verdade. A credibilidade precede os grandes comunicadores. Existem duas formas de adquirir credibilidade diante do público. Primeiro, acredite no que você diz. Pessoas simples tornam-se comunicadores extraordinários quando estimuladas pela convicção. O marechal de campo Ferdinand Foch observou: a arma mais poderosa da Terra é a alma humana ardente. Segundo, pratique o que você diz. Não existe maior credibilidade do que a convicção em ação. Né? Ou faço o que eu digo, não faço o que eu faço. Tá vendo? Isso aqui dando que eu mentisse aqui. Pode ser. Isso, me chame a atenção em público, porque eu mereço. Apesar de que, sim, né? Vamos falar sério. Assim, era melhor estar vendo novela. Ah, eu podia ter dito que não poderia comparecer e estaria assistindo aqui, mas estou tentando conciliar as duas coisas. Vamos deixar assim, porque só vai piorar. Só vai piorar. Já. Eu tenho experiência em tentar fazer as cagadas e piora. Era só ter fechado a câmera e ficar vendo. Não ia falar nada. Enfim. Acabou de falar. Pra mim até é bom, a gente fica com a quadradinha aqui, ó. Some aquela barra preta aqui, ó. Maravilhoso. Pronto, agora o Jimmy ficou até mais tranquilo. Pô, a minha alegria aqui de ver tudo preenchido na tela. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, um de vocês. Moisés dando tchau ali. Um de vocês aqui do chat que queira participar aqui, para poder preencher, ter 8 quadradinhos aqui, pode se manifestar, falar para mim que quer participar, que eu mando o link, tá? Nem que seja só para ficar parado. Vou preencher o quadradinho. Preencher quadradinho. Peraí. O quê? O Mário, eu acho que vai sair só para poder melhorar nossa vida aqui. Não precisa, Mário, não precisa, tá? Prefiro você do que o quadradinho ali. O 4 é o busque uma resposta. Camado. Melhor do que o quadrado, porra, né? eu vou contar. Vou contar. Bem, será que eu conto? Lembrei agora de. Trocando o Mário para um quadrado, lembrei do violão no sofá. Será que eu conto da história? Acho que eu vou contar sim. A minha cunhada não vai saber que eu contei. Foi muito engraçado. Ah, o Mário ajudou aqui, ó. Pronto, tem dois Mário. Pronto, fechou. Um em cada lado aqui. Fechado. Obrigado, Mário. Ah, não, um é demais. Sensacional. Muito bom. E um Mário tá minha... mais lento que o outro, cara. É o gêmeo. Ele consegue ser pior que ele mesmo, ó. Um ficou...
Esse Mário aqui, ó, o Mário tá embaixo do Jimmy, tá mais gordo que o outro. Ó. É verdade. Talvez seja pela proximidade, né, a influência. É. Ó. O mais legal é aqui, ó. Cuidado, Mário. Se eu cair aqui, tudo morre, velho. Imagina. Muito bom, muito bom. Mas enfim, meu, olha só, falando sobre Mário, sobre ele valer mais do que um quadrado, olha que bizarro. A gente tava aqui em casa e vocês sabem que eu comprei um violão que eu paguei caríssimo nele, né? E comprei o violão em LQX e tal. Eu peguei o violão, toquei um pouquinho e coloquei em cima do sofá. O sofá que tá atrás de mim ali, que vocês não conseguem ver agora, mas geralmente tá aparecendo. E aí eu coloquei o violão em cima do sofá. Detalhe, o sofá tem três lugares bem generosos. Aquele que tem, acho que é chaise que chama, e que ele vai pra frente assim. Cabem duas pessoas em cada uma das três poltronas, né? Então cabem seis pessoas no sofá. E eu coloquei o violão num lugar. E aí a minha cunhada veio aqui em casa pra um churrasco e ela queria sentar. Aí o que ela fez? Ela pegou o violão, tirou do sofá e colocou de pé o violão no chão, assim, escorado na parede, de pé. É bem normal o violão ficar de pé, porque não sei se você sabe, o violão embaixo, ele geralmente ele é redondo, né? E coisas redondas, costumeiramente, não ficam de pé. É um hábito que elas têm, que eu não sei por que elas são assim, mas infelizmente, né? Não, a maior parte se comporta assim. E aí eu olhei pra ela e falei, ô, tá maluca? Ô, minha filha, isso aí foi caro pra caralho. Bota isso aí no sofá. Aí ela assim, hã? Eu vou comer de pé? Eu falei, mas não tem... Olha o tamanho desse sofá, minha filha. Enfim, Mário, chegou uma hora que eu percebi que a discussão dela já tinha virado assim, você dá mais atenção pra um sofá, pra um violão do que pra mim? Aí a discussão não era mais aonde que eu vou sentar, é o que eu não valho mais do que um violão pra você? Aí eu não pude esquecer disso e lembrei agora, porque você vale mais do que o quadrado da tela, tá? Era só isso. Cara dele. Eu quis fazer associação, né? Tá certo. Avisa sua cunhada que ela tá com aquele problema de distorção no espelho, né? Porque, né, se ela não tava cabendo no sofá. Detalhe, né? Detalhe que eu paguei. Quanto que eu paguei de LQX? Foi 42. Foi 42 mil LQX no violão. Então... 42 mil. Nossa. É. Guarda esse violão, cara. Não... Então, detalhe, então. Cara. Puta merda. Então. Guarda no cofre. Desculpa aí, cunhada. É, pai, tipo isso, guarda no cofre. Eu fico de pé. Eu fico de pé pro violão ficar sentado. Eu fico. Mario... Ah, isso me lembrou uma outra coisa que eu preciso compartilhar com vocês. Eu ainda na minha época de pobre, mas sempre gostei de coisa boa, então pobre metido, tá sempre duro. E aí, tinha acabado de comprar um violão, o meu primeiro violão de corda de aço, né? E que eu comprei já sabendo tocar alguma coisa, que os primeiros eram uma negação. Aí, chegou, coloquei no case e fui tocar violão lá pro centro da cidade de Florianópolis. Entrei no ônibus, olhei pro cobrador, passei o violão, olhei pra ele e falei, cara, eu vou pagar duas passagens, uma pra mim e uma pro violão. E paguei duas passagens, uma pra mim e uma pro violão. Era horário mais ou menos de rush, assim, é tipo meio dia e meio. E eu sabia que ia lotar. E aí eu paguei as duas passagens, sentei na frente do cobrador mesmo, assim, na frente. E coloquei o violão no banco e fiquei sentado na parte do corredor. Tipo, eu estou aqui protegendo meu violão que é novo, ninguém vai encostar nele. Né? Mas já tava me perguntando assim, quem vai ser o primeiro cara que vai pedir pra sentar? Eu tava só esperando, cara, só esperando. E aí, pra falar, eu paguei o lugar dele. O ônibus começou a encher, a galera começou a ficar na minha frente, me olhando assim, fuzilando o meu violão, e fuzilando eu também. E até que um teve coragem e falou, ah, mas olha só a infelicidade dele. Olha o que ele perguntou. Olhou pra mim, olhou pro cobrador, e perguntou pro cobrador, e por acaso agora violão paga passagem? Aí o cobrador teve... Ah, cara, porra, ele deu uma risada, falou, cara, ele pagou. Foi muito bom, cara, que foi uma das melhores ideias que eu tive na minha vida, foi pagar aquela passagem, porque todo mundo riu da cara daquele cidadão que, né, ninguém imaginava que alguém pagaria passagem por um violão. Pronto. Todo mundo queria falar a mesma coisa, né? Só um violão, deixando ali exposta a passagem, daí não tinha. Como é que é? Como é que é, Prestes? Colocado a passagem grudada no violão, assim, pra todo mundo ver que tinha passagem.
Não, mas aí perderia a graça. Foi mais legal assim. Mas é o que a gente acabou de falar sobre o livro, né? A forma como você se comunica. Se ele tivesse virado e falado, eu posso sentar aí? Aí você ia responder, não, eu paguei a passagem e eu... Talvez até respondesse... Talvez eu até respondesse, cara, se você levar o violão no colo até lá, porque eu paguei passagem pra ele, né? Já dá pra não ter nenhum acidente. Se você levar o violão no colo, eu deixo, não tem problema. Mas foi otário. Quis dar de bonitão. Foi dar uma de bonitão, isso aí. A 4 aqui é busque uma resposta. Ao se comunicar, nunca se esqueça de que o objetivo da comunicação é a ação. Se você descarrega muitas informações sobre as pessoas, não está se comunicando. Toda vez que falar às pessoas, dê-lhes algo para sentir, para lembrar e para fazer. Se for bem sucedido nisso, sua habilidade em liderar outras pessoas atingirá um novo nível. Então, acho que a ênfase aqui é, se você descarrega muitas informações sobre as pessoas, não está se comunicando. Cara, como tu falou, a cópia perfeita aí, ó. Tocar na dor, o dano do cliente, uma oferta e um call to action. A cópia já existia mesmo há muito tempo. A cópia já está desde a Bíblia, que eu acho. Pelo visto, a gente está perdendo um pouco do tempo aí, Moisés. Está achando que está descobrindo coisa agora que já é um pouco velha. É verdade. Então, aqui, ó, algo para sentir, para lembrar e para fazer. Então, sentir, lembrar, fazer. SLF. Dor, oferta e call to action. Dor, oferta e call to action. Mais algum comentário, pessoal? Ô, Mário, hoje tu tá mais parecido do que nunca com o Jesus dos Testemunhos de Jeová. Acho que é porque ele tá sempre de branco, com aquela batazinha dele branca. Então, ficou mais parecido. Quem perdeu a referência, procura depois no Google. Testemunho de Jeová Jesus, tá? Seu microfone não tá funcionando, Mário. É porque ele tá pouco Vou conectado, abençoar. Né? É só duas câmeras. Né? Tava evitando dar eco, né? Olha, deu. O Mário vai ficar quieto pro resto do dia. Que massa. Fecha uma dela. A função dele é só preencher a câmera, né? Esse aí é o Haddad. É o poste. O poste do Jimmy. Ele falou que queria uma pessoa aqui, nem que fosse pra ficar quieto. Eu tô quieto. Tá bom, Mário, tá bom. Tá muito legal aí a tua companhia. Ele tá se sentindo próximo de Jesus. Peraí. Você será abençoado. Meu. Agora eu tô abençoado mesmo. Agora... Vamos refletir sobre o assunto? Vamos. Dantro Manques Jr., deve ser Manques Jr., presidente da MVM, falou sobre a questão da habilidade de um líder em comunicar-se. Um líder precisa que certas tarefas sejam realizadas por outras pessoas, portanto, deve ter a habilidade de inspirar e motivar, guiar e orientar e também ouvir. Inspirar e motivar, guiar e orientar e também ouvir. Somente por meio da comunicação é que o líder pode motivar outros a assimilarem sua visão e colocar em prática. É legal, porque a gente está falando aqui de uma frase onde ele fala sobre inspirar, motivar, guiar, orientar, ouvir e visão. Tudo isso aqui depois vai ter um episódio quase que próprio para si, né? Para ver como essas características são todas interdependentes. Não tem como ser muito bom em se comunicar e não conseguir botar o pessoal para fazer. É muito legal. Como você avalia a sua capacidade de comunicação? Comunicar-se é prioridade para você? Você é capaz de inspirar e motivar outras pessoas? Você expressa sua visão de modo que seus liderados consigam compreendê-la, assimilá-la e colocar em prática? Quando você conversa com uma pessoa individualmente, é capaz de estabelecer um vínculo com ela? E quanto aos grupos? Não o grupo de WhatsApp, tá, pessoal? Se em seu íntimo você sabe que sua visão é grandiosa, mas mesmo assim as pessoas não se interessam por ela, talvez o seu problema seja a falta de habilidade para estabelecer uma comunicação eficiente. Se você está diante de um oásis e não consegue convencer o pessoal que ali não tem só areia, né?
Tá faltando habilidade para se comunicar. Agora eu lembrei aqui daquele círculo da comunicação, né? Aquela pizza da comunicação, onde a palavra, o significado das palavras tem 7% no valor da comunicação. Uma mesma palavra dita com uma entonação, um volume de voz diferente, significa uma coisa totalmente diferente, até um palavrão, né? Dois amigos se encontram, ô, filho da puta, quanto tempo eu não te vejo? Ninguém vai se ofender. Se tu falar essa mesma palavra com uma entonação mais forte e ríspida, dá a morte. Então, todas essas nuances da comunicação pode trabalhar. O tom de voz, mudança de tom de voz. Às vezes, uma comunicação, um discurso, ele é perfeito, mas se ele é monotônico, a pessoa fala sempre no mesmo tom de voz, tu perde o interesse pelo discurso. Então, variar o tom de voz, variar o volume da voz, né? E tudo isso, agora eu lembro sempre do Antônio. O Antônio é mestre nisso, né? Ele baixa o tom de voz, ele levanta o tom de voz, ele acelera, ele tem tudo isso, e aposto que o Antônio nunca leu um livro de comunicação. Já, sim, ele vai se sentir ofendido. Ele fala de um rapaz aqui que eu nunca ouvi falar, mas disse que o cara é muito bom. Ele tem um livro do cara. Então, eu até vou. Mas não era ofensa, aqui. Não. Era dizer que ele tinha isso mato. Mas tem muita. Eu já li vários livros e não consigo fazer igual, Antônio. Não, eu não falei que. Não me entendo errado, tá? Eu só quis defender a leitura por parte dele. Pra não parecer que ele não, nunca leu, tá? Mas. Não sei, mas me parece que ele já que tem ele faz é natural. A gente que não tem nato tem que fazer um esforço danado, né? Porque além de pensar no conteúdo que você está falando. Reinaldo Polito. Tá? É Reinaldo Polito, o ídolo do Antônio a título de comunicação. Ah, é? Já vou procurar. Uhum. Então, vai ser bom. A comunicação tem tudo isso, né? Tem todas essas nuances aí que é bom, que daria. Tem um livro para cada coisa dessa aí, né? Neurolinguística e tudo mais. Oratória. É, então tem muito assunto só nessa parte da comunicação, é muita coisa. Porque o cara pode estar falando, cara, eu falei para minha equipe que era assim, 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 mas ninguém deu nem a menor importância. Talvez não tenha falado com o tom de voz certo, talvez você tenha só mandado um recado no WhatsApp, que é 7% do valor da comunicação. Por isso que não dá para discutir pelo WhatsApp, né? Você manda um texto ali e ninguém entende o que você realmente queria dizer. Porque Rodrigo... O que o Rodrigo falou também, né? Espaço... Calma aí. Joaquim, pô, vai lá. Falou. Tá, pode falar. Aqui cérebro... tem um delayzinho. O que o Rodrigo falou também da linguagem corporal, né? É. A comunicação, você pode mudar o tom de voz, alterar, diminuir, mas o seu corpo fala, não tem para onde fugir. É. Você pode estar dizendo que, cara, eu concordo contigo. É. Eu avalio muitas pessoas com isso aí. Eu sou meio fissurado na linguagem corporal e eu gosto de ver no YouTube alguns canais. Não me recordo o nome dele agora, mas é o Metaforando, o canal. Metaforando. Eu gosto muito de ver a linguagem corporal porque quantas vezes Santos, o cara está ali, cara... Eu estou muito entusiasmado, tá, e dizendo que não, o tempo inteiro. Você não consegue controlar as microexpressões faciais, nem as mãos. Pode segurar a mão, o corpo, mas... Não mente, você não consegue fingir. Então, Moisés estava ali assistindo o UFC, mas ele estava empolgado, olhando para a câmera aqui também. Moisés estava feliz com a gente aqui. Vou defender o Moisés agora. O UFC foi só... Ele deixou o UFC para vir para cá, ele não deixou a gente pelo UFC. Ele tava muito feliz olhando pra cara do Jimmy aqui. Peraí. Não, agora merece, pera. Pronto. Foi rebaixado. Não, eu os aproximei. Não pense besteira, por favor. Não, deixa eu... Aqui, ó, pronto. Aqui, ó. Deu. Aqui, ó. Ainda vão ser abençoados aqui, ó. Vai falar de cara mesmo. Dos dois lados. Ele abraçar, mas é isso. Nossa, tá bom. Pronto. Vai fazer isso. Duplamente abençoado. Tira print, Jimmy, deles batendo a mãozinha. Ai, ai.
Que bonito, que bonito. Depois o vídeo vai ficar pronto, vai ficar gravado. Então a gente volta e tira a foto do vídeo. Agora tá todo mundo. Meu, isso aí me lembra, teve um dia que eu fui vender perfume numa igreja, eu acho que era Messiânica o nome da congregação dos caras. E aí o cara, ele me ouviria se eu participasse de uma sessão lá da oração deles. E eu falei, beleza, né, cara, é nóis, é oração, é, bora, vambora. Pra vender a gente, né, não vai ser uma oração que vai me interromper. Daqui a pouco ele me posicionou, sei lá, falou pra eu ficar virado pra um determinado lugar, sentado no, né? Deixar bem claro. Eu estava sentado numa cadeira e ele falou pra eu ficar virado em posição tipo norte, tá? Beleza. Tudo corrigido. E aí ele chegou na minha frente e fez isso, ó. Na minha frente ele fez isso. Pera aí. Deixa eu ver como é que... Aqui, pronto. Então, ó, Mário ali, Jimmy aqui. Opa, pera aí. Deixa eu virar pro lado, certo? Aqui. Jimmy sumiu. Pronto. Aqui, ó. Mário, chega um pouquinho mais pra frente, bem pouquinho. Não é virar a cadeira. Pra frente. Isso. Ele fez isso aqui, ó. Juro pra vocês. Ele ficou aqui e fez assim, ó. E fez isso aqui, ó. Inclina a cabeça, Mário. Faz assim. Recebe a bênção, Mário. Peraí. Baixa um pouco aí, Mário. Baixa a cabeça aí. Não, mais. Pra baixo, Mário. Mário. Não, Mário. Abaixa a cabeça. Abaixa a cabeça, Mário. Mais a cabeça. Pra frente. Abaixa a cabeça. Ô, Mário, tu sabe o que é cabeça, né, bicho? Sim, ó. Inclina, Mário. Mário, ou melhor, olha pra tela e finge que vai fazer um chupisco do. É o máximo que dá. Porra! É assim agora o negócio? Não oferece um jantar, não paga um vinho, não paga nada. Porra! É as crises. É a fingir, agora? Só pra fingir. Bate a testa no teclado, Mário, vai. Ai, Mário, bate a cabeça. Não manda LQX pra carteira! Baixa a cadeira. Porra! Ajuda aí, cara. Ajuda? Não é assim, pô. Tira essa mão aí. Tudo bem que tu é. Tentei, pessoal. Vocês são testemunha aí que o Mário, na sua rebeldia, não quis ajudar. É, mas enfim, ele chamou aquilo de jorei. E aí eu gravei aqui pra sempre, porque. Jorei. Meu. Aí eu perguntei o que ele tava fazendo. Ele disse que ele tava canalizando a energia, acho que a energia do sol, alguma coisa assim. Energia aqui. Energia de outro lugar, né? Tinha também uns prismas por lá, e aí ele usava aquele prisma pra poder. Foi muito engraçado. É. Depois o cara me comprou uns produtos. E aí deu certo. Aí depois cadastrou e ainda não pagou o kit. Aí deu vontade de chorar mesmo, né? Chorar. Maravilhoso aquilo, cara. Ai, ai. Ô, Mário, fiquei chateado, hein? Fiquei chateado porque nunca te neguei nada, cara, que tu me pediu. Aí eu te peço um chupisco. Nunca negou uma baixada de cabeça, assim. Tu nunca negou fogo, né, pô? É, tu nunca pediu, né, cara? Não sei como que eu reagiria, mas agora eu fiquei decepcionado, tá? Ô, é bom que tu esclarecendo que tudo é questão de pedido, né? Pô, você é o cara do mundo do business, cara. Aquela frase, o não você já tem, você nunca ouviu? Porra. Não, você já tem, só falta a humilhação. Ah, isso é comunicação eficiente, hein? Porra, isso aqui precisa muito ir pra tela. Vamos conversando vocês que eu preciso colocar aqui. Gostei demais dessa frase, vamos lá. Ou não, você já tem, só falta a humilhação. Ou não, você já tem, só falta a humilhação. Como é que eu faço pra inverter a câmera? Não dá, né? Só pra quem não conhece, deixa eu ver se eu consigo aqui. Dá para ver alguma coisa? Não, né? Dá, mas... A gente está vendo seu apartamento, hein? Pizza. A pizza aí, que você quer pedir? É. Eita! Tá vendo aí? 7% palavra, tom de voz 38% e linguagem corporal 55%. Então é mais importante a corporal do que as palavras. Por isso que é tão importante áudio. Áudio é muito importante. Sim. Muito importante.
Porque você vai conseguir deixar de coloca emoção, com, né? Com diversas... eu não estou colocando o áudio acima do vídeo, tá? Eu estou dizendo que se você tiver que se comunicar entre mandar um texto e mandar um áudio, mande o áudio. E às vezes o áudio ele vai te permitir ter mais liberdade para passar a mensagem de forma despreocupada do que vídeo, cara. Porque vídeo o cara fica realmente se preocupando com tudo. Com a imagem, com o cabelo, com o cenário. Aumenta o número de coisas que podem dar errado quando você está num vídeo, tá? Muito bom, Moisés. Está trocando de sala aí, está indo para onde não tem UFC. Obrigado pelo respeito. Não, ao contrário. Porra. Oh. Ele tá bom, Galdinho. Puta merda. Ô, Jimmy, quer convidar o tio Hugo aí para participar? Ele tá aí. Quem que é? Não, mas ele por enquanto não é membro do canal, né? Então não posso. Ah, é. Então tá, o tio Hugo. Vamos lá. Se inscrever assim no canal, que aí. O tio Hugo se tornar membro do canal, ele pode ganhar aqui a posição na tela e aí a gente não precisa do segundo Mário. Isso. É baratinho, Hugo. É baratinho, R$4,99. Carregador de caixa. Pô, faz propaganda do Rei da Festa, cara. O Rei da Festa, por apenas R$199,90, você se torna membro do canal e tem direito a diversos benefícios, entre eles não ser ofendido pelo narrador. Pronto. Ok, olha, já vale a pena. Pô, né? Todo mundo aqui já foi esculachado em algum momento, então prometo que quem pagar 200 por mês eu não xingo, não. Não vou falar nada. Mário, porra, vamos comprar isso aí, mano. Só na categoria do Tua, do Moisés e do Danilo pra cima. Eu ainda tenho que trabalhar pra chegar lá. Ué, mas não baixa. Mas já pode. Ó, Mário, a Angélica... rapidinho, a Angélica cooperou com mais um comentário aqui, a expressão da fala, a entonação fala muito. E Angélica, você ainda não é membro aqui do canal e eu tenho certeza que as suas participações seriam muito boas aqui, porque os seus comentários foram muito bons. Então só falta se tornar membro do canal e pedir o link lá no Instagram que eu te mando aqui o link e você na substitui hora. Um dos Marios na tela também. Pronto, aí, quem tem um selinho, não baixa só assistir o UFC durante a live, pode comer também, esnobar, sabe? Tá nem aí, se você tiver o selinho, você pode tudo nessa bagaça, né, Linho? Com certeza, pô. O Rei da Festa não tá lá por acaso. Esse título quer dizer que o Rei da Festa, né, vai ser repreendido por quem? Se é ele que é o rei. Né? Vai ter um botão que vai expulsar o Jimmy da live do Rei da Festa, né? Olha, é que não sei se dá, mas que se tiver, eu faço. Só pela zoeira seria maravilhoso estar falando isso mesmo. Não acontece com o Mário. Vai poder botar o Jimmy na sala de espera, assim, quando ele falar alguma coisa. Bom mesmo. Dá pra fazer no Zoom, né? Aqui não dá pra fazer, mas no Zoom dá pra botar o cara de anfitrião e botar eu como co-anfitrião. Aí ele me tira. Seria engraçado. Vamos lá. Vamos pra parte do reforço. Lembrando que o reforço é a parte onde a gente passa exercícios sugeridos pelo autor pra você desenvolver essa habilidade melhor, né? Então, pra melhorar a sua comunicação. Use de muita clareza. Examine as cartas, memorandos ou qualquer outro documento que você tenha redigido recentemente. Suas sentenças são curtas e diretas ou são prolixas? Seus leitores conseguem compreender o sentido das palavras que você escolheu ou terão que procurar num dicionário? Você usou o menor número possível de palavras? Os melhores amigos de um comunicador são a simplicidade e a clareza. Ao redigir um discurso, lembre-se delas. Acho que no Brasil as pessoas entenderam tão bem esse conceito que esqueceram até como se escreve. Né? É verdade. Hoje eu fui numa loja de... numa ótica, né? E aí eu pedi um orçamento junto com a Débora e o cara começou a escrever e eu percebi que ele não sabe mais escrever. E tá acontecendo com muita gente, a pessoa não sabe mais como que se escreve. Num papel com uma caneta. Aí eu falei muito pra ele, cara, você acredita que esses tempos atrás, né, eu quase não gosto de fazer essas coisas, esses tempos atrás eu fui escrever, eu esqueci como que se fazia o H, cara, maiúsculo, no manuscrito, cara. Aí ele falou, pois é, né, cara, a gente quase não escreve e tal, faz o H aí. Quem é que travou? O cara não sabe fazer o H, né, o H que a gente aprende na escola, além de ser inútil e parecer um ornamento de portão de casa de gente chique, né, aquele monte de volta. É mesmo. Né? Vou até fazer aqui agora, pra eu tentar lembrar. Façam aí.
o H no papel? Eu não lembro porque eu escrevo com letra de forma. Tem que achar um papel aqui. É, eu já escrevo. Também escrevo com letra de forma. Desde os 12, acho que eu escrevo letra de forma. Não sei fazer. Não, tentem aí. Vamos tentar. Também. Vamos tentar. Peguem o papel. Vou pegar um papel. Um H. Vamos lá. Deixa eu buscar lá o iPad. Pera aí. Já não, é assim. Eu não sei como. Agora aquele manuscrito lá, não. Ixi, vai não. Esse monumento de portão de gente que não sei fazer mais não. E aí, Moisés, quem está lutando aí nesse negócio? Eu estava assistindo até antes da live. Tem brasileiro aí, nosso top? Sim, a última luta. Pô, Jimmy, tá mudo, Jimmy. Ah, bem, bem lembrado. É que eu quase nunca faço live aqui. Desculpa, Rodrigo. Falta de prática. Não, eu falei que eu busquei até o óculos pra ficar com cara de inteligente. Porque eu sei, eu quer dizer, eu acho que eu ainda lembro quando a gente faz o H. Vamos lá. Não sei se vai aparecer. Peraí, não deixa eu ver. Ninguém mostra. Cada um faz o seu. E ao mesmo tempo a gente mostra. É mais honroso. Não. Mais honroso. É. Não tem ideia por onde começar. Vamos lá. Caligrafia. Caligrafia. Olha lá o Mário fazendo. É boa, Mário? Mário. Deu. Pronto, monolinha. Todo mundo pronto? Meu Deus. Peraí. Não tá pronto, não. Ainda nem. Aí, quem não consegue fazer isso é um retardado mental. Cara, fazer o quê? Ó, é isso aqui, é o que eu lembro, mas eu acho que eu não lembro. Entende? Vamos lá, no 3. 1, 2, 3. Que isso? Parece uma assinatura de. É, mas. Ó, o meu do Guima é tão parecido, ó. O melhor foi o do Moisés aí. Top, Moisés. Cadê o Moisés? Não, da Raíssa. O da Raíssa tá. Ó, quem tiver um H mais bonito, é manda pra nós aí, por favor, na mensagem de texto. Manda o link, sei lá. Vira membro do canal e manda aqui na tela. O do Guima tá bonito também. A Raíssa fez. Mas acho que o meu. O meu eu exagerei, o meu eu acabei indo além do que era necessário, né? Eu voltinha fiz um no final aí, não precisava aí. Eu fiz um Jesus Cristo. Que ele quis deixar rebuscado, né? Ele quis fazer uma graça. É, enfim. Agora, eu sempre tive um problema com desenhos, cara. Na escola, quando tinha desenho livre, eu só fazia casa e dado. Era a única coisa que eu conseguia fazer de verdade. Eram marcos, né? Fazer o cubinho. Quadrado assim, ó. Fazer o cubinho, mesmo, né? Era isso aqui, um dado e uma casa. Era a única coisa que sabia fazer. Que é um cubo com telhado, né? Isso. Agora só faz o telhadinho ali, faz o triângulo em cima e fez a casa. Só isso. É verdade. Só sabia fazer isso, era péssimo. Não que eu era uma ótima desenhista, mas eu gostava de desenhar. Aí vinha a porta ainda, né? Eu já falei que, né, que bom que eu não sei desenhar, senão eu já estaria preso. Já falei isso recentemente e repito. Imagina se eu fosse bom de representar o que está na minha cabeça. Meu Deus. Vou continuar aqui, vamos lá. Redirecione a sua atenção. Minha casa, minha vida. Minha casa, durante minha a próxima vida. Semana, atente para o enfoque da sua comunicação. Você se concentra em si mesmo, no material ou no público? Se não for no público, você precisa mudar o foco. Pense sobre as necessidades, dúvidas e os desejos do seu público. Vá ao encontro das pessoas, assim será um comunicador melhor. E aí não tem como não lembrar das vezes que o Silvio Santos vai pro meio da galera jogar o aviãozinho.
né? Maoi, maoi. Cara, é muito bom. Ah, o Hugo tá dizendo que o nome dele tem H. Então, obviamente, talvez... Quer dizer, obviamente, talvez existe, né? Obviamente, ele deve ter mais motivos do que nós para lembrar de como que faz. Não sei se ele ainda lembra, mas... Não, ele acha que sim, que ele é professor, né? De quê? É, ele dá aula, acho que do primário, eu acho, né? Ah, então deve saber. Não, então ele vai... Corrige aí, tio Hugo. É, se ele não souber, aí tamo fodido, né? Ou se ele for professor de matemática também, né? É, não, mas ele dá de todas as matérias, eu acho, se não me engano. É, né, quando, aqui, é, quando é pra criancinha, é, assim, o cara é multiuso. Multiuso. É bombril. Lembrando que a gente tá fazendo aqui um curso sobre simplificar, né? Poderíamos falar que ele é multidisciplina, mas bombril é mais eficiente. Tá? Vivencie sua mensagem. Há algumas discrepâncias. Pô, aí o cara não tá me ajudando, pô. O tradutor não entendeu a mensagem do escritor, porque em inglês deve estar numa palavra mais simples para a galera, né? Há alguma discrepância. Sempre que eu me deparo com a palavra discrepância, eu lembro de crepe e de pâncreas. Sempre. Eu acho que ela soa mal. É. Agora imagina um crepe de pâncreas. Que nojo que não deve ser. Ah, meu Deus do céu. Há alguma discrepância entre o que você comunica e o que você faz? Podia ser, né? Alguma diferença? Porra. Converse com algumas pessoas confiáveis e pergunte a elas se você está vivenciando sua mensagem. Seu cônjuge. Amor, tu que é meu cônjuge, eu estou vivenciando a minha mensagem? Pera aí, deixa eu mudar aqui. Deixa eu mudar aqui. Pera aí. Tem um botão aqui que aumenta o foco do microfone, cara. Esse microfone aqui é muito chique. Pera aí. Deixa eu mudar. Opa, fiz cagada, hein? Deixa eu ver. É aqui. Meu Deus. Pronto. Amor, eu estou vivenciando a minha mensagem? Totalmente, amor. Aí, ó. Pergunta pra sua esposa se você está vivenciando sua mensagem. Vou perguntar. Eu tenho que perguntar pros meus gatos. É. Vai lá, Mário, vai lá. Vou lá perguntar. Já volto, tá, gente? O Mário vai perguntar pros gatos dele também. Pandora. O problema não é perguntar, o problema é eles da solidão. É o cúmulo da solidão o cara ser casado com um gato, né? Você considerar meu cônjuge é o meu frajola. Não, é a família, né? Meu frajola, tadinho. É o frajola. É que o gato do Mário chama frajola, né? Frajola. Mesmo, tô falando isso, cadê ele, Mário? Não tá aparecendo, hein? Tá aqui, ó. Ele tá sempre na live. É o ângulo. É que geralmente aquele gato tá ali naquela cama que tá atrás do Mário, ó. Aquela cama, vamos falar sério, a cama que tá atrás do Mário parece cama de presídio. Aquele presídio americano. Foi embora, só porque falaram dele. Eu só vejo o Mário chamar de outro nome, cara. Eu só vejo o Mário chamar de outro nome. Né, Mário? Filho da puta. Ele tem dois também, né? Um deles deve ser filho da puta, que eu nunca vi o nome do gato. Ah, tá. Todo dia. Na verdade, são dois. O Jimmy tinha um gato, que o nome era gato, né, Jimmy? Não. Você tinha um gato chamado gato, falava um grande aqui. Ah. Não. Eu não, quem tinha era a Débora. É, se eu tivesse uma relação com ele, chamava pelo nome, né, cara? Chamado gato. O meu era José Lindy, mano. Eu tinha um gato que eu chamava de gato. Não, aquele lá, é que o nome dele é Teobaldo. Mas porra, gato é melhor, né, cara? Não, o meu era José Lídio. É, podia chamar de gato também, ô Rodrigo. O meu é Pituco. Pituco é fofinho. Se tratando de comunicação, eu acredito que o gato atendia mais quando chamava de gato do que Teobaldo. Então, aquele que era mais fácil de atender. Né? Não, e o nome era composto, tá? Era Teobaldo Barnabé. Que criatividade. É, muito legal. Eu tive o Garcia também. Garcia podia ser um gato bem gordo, pra lembrar do Zorro, né? O sargento. Ele era exatamente isso.
Ah, aí, ó, pronto. Sei que você não sabe o que é Zorro. Preguiçoso. Antigamente era legal. Por último, temos o Vivencie a sua mensagem. Que eu tava falando do cônjuge, né? Seu cônjuge, um mentor ou um amigo íntimo podem ver coisas que você não consegue enxergar. Ouça os comentários sem uma atitude defensiva. Isso aqui é bem importante, né, cara? Ouvir esse tipo de feedback sem virar briga. Proponha-se a fazer mudanças em sua vida para se tornar mais coerente. É uma coisa que não faz sentido tu pedir feedback e quando tu recebe o feedback negativo tu discute. Pra que eu pedi, então? Vai dizer o quê? Em 7 assim, de abril. O teu produto é ruim. Ah, obrigado. Não compra. Mas ó, aí é o que o Jimmy falou sobre sinceridade, né? Aí é o que o Jimmy falou sobre sinceridade. Sinceridade sem discernimento é falta de educação. Mas uma vez que a pessoa te pede opinião, você dá opinião. E aí. Você é criticado. Eu gostei. Muito salve. Se for pedido um feedback, o mínimo que você tem que fazer é ouvir. Ouvir. Você pode até discordar, mas ouve quieto. Oi, Danilo. Antes nós chamávamos de sincericídio, né? Com o Antônio. Antônio era fã disso, né? Sincericídio. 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 Que é o suicídio por ser muito sincero. Em 7 de abril de 1865. O presidente Lincoln tomou uma decisão dificílima e precisava comunicá-la ao seu general de campo. Sobre essa decisão estavam todas as suas esperanças e todo o peso de sua liderança como presidente. Ele deveria decidir se fazer jiu-jitsu é coisa de heterossexual. Brincadeira. Usando toda a sua habilidade de comunicador, ele escreveu a seguinte mensagem. Tenente General Grant, o General Sheridan diz, se as coisas ficarem mais difíceis, creio que Lee se renderá. Torne as coisas mais difíceis. Isso aqui tá me lembrando, sabe o quê? Aquela história do cara que ele tinha problemas com bebida e tem um amigo dele alcoólatra que a mulher dele proibiu de andar junto. Não sei se vocês já passaram por uma situação dessa, que a mulher de vocês não queria que você andasse com alguém, porque se alguém tinha maus hábitos, né? Era o caso de um cidadão específico que o amigo dele sempre acabava levando ele pro bar, por mais que ele falasse que não, que eles iam sair um pra igreja, o cara voltava pra casa bêbado. Até que teve um dia que esse amigo chamou o cara pra pescar e falou, cara, eu não posso porque a minha esposa não vai deixar eu sair contigo, né? Porque a gente sempre fica bêbado. Ele falou. Nunca garantiu, passei por isso. Jurou de pé junto que isso não iria acontecer. E aí o cara tomou a decisão de pedir um ultimato pra esposa, né? Ó, dessa vez eu vou confiar, porque ele me prometeu que a gente não vai beber. Eu acredito nele. Ele sabe que ele é meu amigo, gosto da companhia dele. Tô meio estressado. Pescar vai fazer bem. Deixa eu ir. Por favor, minha esposa maravilhosa, porque, né? Vai ser bom pra mim. E aí eles foram pescar, ela deu a bênção dela, eles foram pescar. E aí, quando tava chegando no lugar da pesca, ele viu que o cara tava carregando uma bolsa, e quando o cara abriu a bolsa, tinha uma garrafa de cachaça. Pô, aí o cara já ficou decepcionado, né? Já ficou triste, assim. Pô, cara, você falou que a gente não ia beber, e você traz um negócio desse pra cá, pra quê? Ele falou, não. Eu trouxe isso aqui só mesmo para uma eventual necessidade. A gente não vai beber. Isso aqui é só para uma eventual necessidade. Questão médica, questão de cicatrização, alguma coisa do tipo. Aí a gente tem isso aqui. Ninguém vai tomar isso aqui. Só mesmo, repito, se acontecer algum acidente aí. Uma necessidade. Ficado por uma cobra, tal, alguma coisa do tipo. Aí, beleza. Confio. Jogaram a isca na água. Daqui a pouco o cara viu a bolsa mexendo. O que tá acontecendo ali? São as cobras, vai que não tem nenhuma por aqui. O cara levou a cobra pra poder tomar, cara. Me pareceu isso aqui, né? O general fala, se as coisas ficarem mais difíceis, creio que o Lee se renderá. Torne as coisas mais difíceis, né? Se não tiver uma cobra aí, vamos levar uma. Jeito. Olha só como a minha cabeça conseguiu montar um paralelo. Que história bizarra, né? Meu Deus.
E eu não preciso de desculpa pra beber, porque eu já não bebo, né? Eu sou um santo. É. O Mário concordou. Gente, é isso. Dele tá? Foi meio... Não, dele... É a parte da comunicação. Travou. Tá bebendo. Terra para Jimmy. Jimmy paralisou. Pane no sistema. Virou fantasma. Pronto. Agora ele saiu da live. Agora ele quer tirou ele a live do Jimmy. Quem que tirou o Jimmy? Eles falaram que era só pelo rei da festa. Pronto. Tiramos o Jimmy. Gente, aê. Bizarro, caiu a minha conexão aqui e eu só consegui ficar ouvindo o Rodrigo. Ou seja, tem alguma conexão só nos Estados Unidos que funciona. Aqui não. Aê, viu? Tá vendo? O Rodrigo tava conduzindo aqui a live enquanto você saiu. Eu acho que você só ouviu o Rodrigo e foi o Rodrigo que te botou pra fora. Também tô achando. Não queria falar nada. Não foi, não. Ainda não tem essa modalidade aqui. Quando tiver, eu vou ser o primeiro a divulgar. Ó. É, então, terminamos aqui. Mas eu queria que nós víssemos juntos um vídeo que é curto e é um dos vídeos mais legais que eu já vi para nós entendermos a questão de comunicação com o cliente. É, importância na hora de priorizar eu tô ouvindo o retorno. Priorizar o público-alvo, como que o meu produto vai tocar o coração do cliente. É, não tô falando de estetoscópio, tá? Vamos lá, vou compartilhar aqui a tela com vocês. How do you explain when things don't go as we assume? Or better, how do you explain when others are able to achieve things that seem to defy all of the assumptions? For example, why is Apple so innovative? Year after year after year after year, they're more innovative than all their competition. And yet, they're just a computer company. They're just like everyone else. They have the same access to the same talent, the same agencies, the same consultants, the same media. Then why is it that they seem to have something different? Why is it that Martin Luther King led the civil rights movement? He wasn't the only man who suffered in a pre-civil rights America, and he certainly wasn't the only great orator of the day. Why him? And why is it that the Wright brothers were able to figure out controlled powered man flight when there were certainly other teams who were better qualified, better funded, and they didn't achieve powered man flight, and the Wright brothers beat them to it? There's something else at play here. About 3.5 years ago, I made a discovery. Right in it. As it turns out, there's a pattern. As it turns out, all the great and inspiring leaders and organizations in the world, whether it's Apple or Martin Luther King or the Wright brothers, they all think, act, and communicate the exact same way, and it's the complete opposite to everyone else. All I did was codify it. And it's probably the world's simplest idea. I call it the golden circle. Why, how, what? This little idea explains why some organizations and some leaders are able to inspire where others aren't. Let me define the terms really quickly. Every single person, every single organization on the planet knows what they do 100%. Some know how they do it, whether you call it your differentiating value proposition or your proprietary process or your USP. But very, very few people or organizations know why they do what they do. And by why, I don't mean to make a profit.
That's a result. It's always a result. By why, I mean, what's your purpose? What's your cause? What's your belief? Why does your organization exist? Why do you get out of bed in the morning? And why should anyone care? Well, as a result, the way we think, the way we act, the way we communicate is from the outside in. It's obvious. We go from the clearest thing to the fuzziest thing. But the inspired leaders and the inspired organizations, regardless of their size, regardless of their industry, all think, act, and communicate from the inside out. Let me give you an example. I use Apple because they're easy to understand and everybody gets it. If Apple were like everyone else, a marketing message from them might sound like this. We make great computers. They're beautifully designed, simple to use, and user-friendly. Want to buy one? Meh. And that's how most of us communicate. That's how most marketing is done, that's how most sales are done, and that's how most of us communicate interpersonally. We say what we do, we say how we're different or how we better, and we expect some sort of behavior, a purchase, a vote, something like that. Here's our new law firm. We have the best lawyers with the biggest clients. We have, you know, we always perform for our clients, do business with us. Here's our new car. It gets great gas mileage, it has, you know, leather seats. Buy our car. But it's uninspiring. Here's how Apple actually communicates. Everything we do, we believe in challenging the status quo. We believe in thinking differently. The way we challenge the status quo is by making our products beautifully designed, simple to use, and user-friendly. We just happen to make great computers. Want to buy one? Totally different, right? You're ready to buy a computer from me. All I did was reverse the order of the information. What it proves to us is that people don't buy what you do, people buy why you do it. People don't buy what you do, they buy why you do it. This explains why every single person in this room is perfectly comfortable buying a computer from Apple. But we're also perfectly comfortable buying an MP3 player from Apple, or a phone from Apple, or a DVR from Apple. But as I said before, Apple's just a computer company. There's nothing that distinguishes them structurally from any of their competitors. Their competitors are all equally qualified to make all of these products. In fact, they tried. A few years ago, Gateway came out with flat screen TVs. They're eminently qualified to make flat screen TVs. They've been making flat screen monitors for years. Nobody bought one. And Dell. Dell came out with MP3 players and PDAs. And they make great quality products, and they can make perfectly well-designed products, and nobody bought one. In fact, talking about it now, we can't even imagine buying an MP3 player from Dell. Why would you buy an MP3 player from a computer company? But we do it every day. People don't buy what you do, they buy why you do it. The goal is not to do business with anybody, with everybody who needs what you have. The goal is to do business with people who believe what you believe. Vídeo. Muito legal. Sensacional. Fodíssimo, né? Fiquei arrepiada. Bom, manda o link aí nos comentários, que é legal isso aí. Muito bom. É só procurar por Golden Circle no Golden Circle, você vai encontrar. Tá? Eu já tinha visto esse vídeo. Não tinha visto. Ele é muito legal porque eu não consegui muito dissociar bom. Isso da comunicação, né? Porque a forma como eu apresento a minha empresa também é como eu me comunico com o mercado. Ele deu o exemplo da Apple, né? A Apple realmente ela usa muito bem essa comunicação, né? É, até o slogan dela é pense diferente, né? É, já começa por aí. É bem legal. Não é à toa que todos os anos fazem aquelas filas lá, né, para comprar os lançamentos, né? É a única que eu vejo fazer isso. Samsung, eu não vejo fila lá de pessoal para comprar o Samsung novo. Não tem, cara. É assim, vai começar o embargo agora. Agora vender telefone tem. Vai rolar a guerrinha agora disso aí, cara. Os produtos da China hoje, cara, se você para ver se, por exemplo, um Samsung que é coreano ou um Huawei. Um Xiaomi, eles geralmente o último lançamento deles em hardware é melhor que o da Apple. É. Tem processador mais potente, tem mais memória RAM, tem tudo melhor. Às vezes a câmera dá melhor. Um pau a pau, às vezes dá um pau a pau, mas geralmente também é pior. Não, mas a Apple bate, cara. A Apple bate porque ela pensa no que é mais importante. Da Apple. Sim, várias empresas batem o hardware da Apple. Não, mas a diferença é que a Apple fabrica para Apple. Passa o tempo
Eu acho que não. Acho que é, não. Sim. É? Pesquisa lá, tem várias conversas da Apple que quem faz é a Samsung. Não. Mas isso é processamento ou a câmera? É interno, interno. E o display da muita coisa Apple fabrica é assim, muita coisa assim. O display da Apple não é assim, não é da Apple. É, Intel é o Intel chip. Muito grande. Não, mas a Samsung faz vários componentes da Intel Apple. Intel é o processador, né? É. Mas enfim, por que que a Apple é o que é? Porque a dedicação deles integral... Sim. O tá novo no, A14 é Intel tá também. No iOS. A integração do sistema deles e a facilidade para um usuário novo é infinitamente superior a um usuário que vai pegar um Android na mão ou o que era. Por que que aquela porra daquele Microsoft, o sistema que tinha aqueles Nokia antigo, não foram para frente? Pô? Porque era difícil de manipular. Quem teve daquele Lumia? Era uma desgraça. E eram bons, cara. Tinha câmera boa, tinha tudo bom, mas o sistema era confuso e tal. Você pega um telefone da Apple... talvez, né? Se você vem de um Android, você se perca um pouco, porque tipo, que porra é essa de... Antigamente tinha o tal do rolo da câmera, aquilo era confuso. Mas hoje é muito simples. Eu quando fiz a transição, eu achei estranho também. No início. Agora não mais, né? Acabou de atualizar aqui o sistema do Mac, né? O OS X tá no Sur, Big Sur. E agora há pouco eu coloquei o fone de ouvido, na hora que eu peguei o fone de ouvido, tirei da caixa, apareceu aqui em cima que o meu fone de ouvido estava conectado. Isso não estava acontecendo ontem, foi só porque atualizou o sistema. Eles passam o tempo inteiro trabalhando em prol de tu entender o que está acontecendo e de te ajudar a não ter que ter trabalho em fazer as coisas que tu quer fazer. Né? Isso é sensacional, meu. Isso é incrível. É. Moisés ficou preto aqui. O Pedro foi embora. Pedro saiu, então eu vou temporariamente tirar o Moisés da tela pra gente ficar mais proporcional aqui, tá? E olha aí, Mário, peguei o quadrado, Mário. A moral aí, daqui a pouco o Mário tirou o quadrado, mas não tirou o Mário. Isso aí, não, o Mário é essencial aqui pra gente. Ó, amanhã o assunto é competência, se você construir, eles virão. Tá, pessoal, então, apesar de ser domingo, normalmente a gente vai ter aqui o nosso estudo. Virou compromisso, né? Então, diariamente, às 10 horas, a gente começa. Vou terminar a parte pública e vamos continuar aqui conversando, porque é sempre que termina o evento que o evento começa. Então, tchau pra vocês. Moisés voltou. Vou encerrar aqui a nossa live no YouTube. Obrigado, pessoal. Até amanhã. Valeu.